Segura aqui, Pam. Se você descobrir um peixe aí, você deixa. Eu tenho. Então dá dinheiro pro Arley lá. Galera, hoje eu vou quebrar todos os mitos possíveis aqui, ó. Pessoal, fala que eu não pego muita pelúcia. Olha o sensor. Observa muito isso. Observa muito isso, que eu vou pegar mais de 20 pelúcias agora. Vamos lá, Pam, vamos começar. Vamos começar. Eu não posso demorar muito nesse vídeo não, hein? Bora lá. Vou ser o mais rápido possível pra não dar canseira. Bora lá. Bora lá, hein? Não, não. Não, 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 tô gravando um vídeo aqui pra galera do YouTube aqui. Ai, o chaveirão me atrapalhou. O chaveirão te atrapalhou. Vou tirar o chaveirão então. Tirei o chaveirão porque tá me atrapalhando. Eita! Deixa o chaveirão quieto, vamos mudar a estratégia. Tá verdinho aí? É. Pegar dois pelos faz a diferença, hein, rapaziada? Já caiu alguns bichos ali. E vai cair mais, né, Pam? Vai cair o verdinho agora. Mais um pouquinho, né? E aqui, não tem sensor tampado não. Mostra aí. O pessoal fala que a gente tampa sensor, sensor aberto aí, ó. Aqui é na raça, viu? É Deus abençoando e a gente trabalhando. Vale tá fazendo a limpeza do lado de lá. Com a mão aí da pega e da pelúcia. Não joga pra cá não, Ale. Que isso você viu, hein? Esse vídeo vai ser vídeo recorde, tá, galera? Na hora que encheu o bojo ali, eu esvazeio a máquina e continuo a brincadeira. A meta é 20 pelúcias. Tempo recorde. Obrigado, Arley. Valeu, meu irmão. O Arley mandou um presente pra mim aqui, ó. Eu troquei um dia pra ele. Ele falou assim, ah, vou mandar um presente pra ele lá. Ah, não, vou deixar o presente do Arley. Vou pegar o amarelo agora. Amarelo é mais de boa. Eu pego o presente do alho e o amarelo junto. Aí é querer demais, mas vou tentar. O alho já mudou de equipamento, já tá catando tudo lá. A pena é pegar o amarelo, né? Agora você pega o presente. Vou pegar o presente do alho? Vamos lá. Não, caiu no buraco. Depois, daqui a pouco eu pego o presente. Eu vou pegar esse marrom do canto aqui, melhor, né? O alho tá catando tudo aí. Esse alho é brabo demais, velho. Tem que cantar a pedra, né? Opa, sabia que ia fazer isso. Mas tá garantido, deixa ele aí. Vamos pegar a girafinha agora, que esse aí já tá garantido. Eu quero aqui a girafinha. Quantos minutos de vídeo, Pam, por favor? 4 minutos e 40. Eita, quase tampando o sensor ali, velho. Confere lá, Pam. Não pode deixar, não dá erro 04. É verdade, aqui, ó. Você não vai dar erro. Eita. Deixa eu esvaziar um pouco aqui, ó. Ó. Não dá erro, galera. E esse vídeo vai ser épico, tá?
pros caras aí que ficam duvidando aí. Nós vamos tirar 20 pelúcias pra provar que a gente aí, ó, esvaziou. Mostra, nós não tampa sensor não, tá? Aqui é na técnica e na raça. Eu vou pegar aquele ali, ó, ó. Vou pegar. Se eu falei que eu vou buscar ele. Um salve aí pra galera de Curitiba. Galera... Um salve aí pra galera do Pátio Belém, os pegadores de pelúcia lá de Belém do Pará. E meus amigos de São Paulo aí, tá? De Campinas, Hugo da Saga das Pelúcias, Fernando Camargo aí do Sul, né? Esse vídeo é pra vocês. Galera aí de Petrópolis, Rio de Janeiro. A galera aí de São Gonçalo também, né? Do Rio de Janeiro. Santa Catarina. Toma aí, ó. Tá pego, tá pego. Eita! Entendi que o marrom tava caindo, então é tático. Então sai o marrom primeiro. Sai o marrom, hein? Ó, o Alan tá fazendo a catança lá, tô gostando de ver. E o povo vai só passando e olhando e... A galera vai sem entender nada. Eu prometi 20 bichos, tá, galera? E eu vou pegar tá mais... Tá quase. Hã? Tá quase. Tá quase. Nós vamos atrás. Cumpri essa meta. A meta não pode... Eu não paro esse vídeo com menos de 20. Olha o Alan lá, que beleza. Olha, maravilha. Olha a comemoração dele, cara. Você vai sair, bichinho. Você vai sair. É questão de tempo. Olha o alho. Olha que beleza. Nossa. Eu tô jogando e vibrando com o cara pegando lá, viu, galera? Ó. Ó. Eu tenho que cumprir minha meta. Se Deus quiser. Pô, notinha pequena é ruim por isso, né? Chaveirão aqui tá meio ruim de pega, mas vou tentar. Eita, Lelê, tá difícil, hein? Eu tenho que abrir caminho aqui, e agora? Vou tentar abrir caminho aqui. Abrir caminho. Abrir caminho, vou pegar o coelhinho. Estratégico. O Arley, para, o Arley tá cabuloso, velho. Caraca. Abrir caminho aí, ó, ó. Opa, tá garantido. Mas não vou sofrer não, vou pegar de novo. Porque senão ele vai atrapalhar o que você tá querendo. É, né? Vai atrapalhar a cavar, né? Nós tem que contar ali, né? Tu sabe que já chegou uns 10 pelo menos? Deixa eu ver aqui, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nossa, Deus, falta 9 bichos, mano. Eu acho que eu não vou conseguir bater essa meta não, velho. Quantos minutos de vídeo? Agora nós temos 8 minutos e 30. Caraca. Ai, tá indo. Tá aí, falta 8, hein? Contagem regressiva, falta 8. Eita, chaveirão pesado, hein? Falta 8, gente. Vai vir. Vou fazer agora igual o Goku no Dragon Ball. Manda a Jake Dama e como é que é a força do Brasil, né? Pra bater a meta. Veio. Ei, chaveirão. Só de balançar a garra? 7, falta. Oi? 7. Balançar 7, né, Pamela? 7. Tá acabando, galera, tá acabando. Contagem regressiva. Se eu cavar ali, vai abrir o caminho, hein? Falta 7. Bater a meta. Menos de 1 minuto pra cada bicho. Vem, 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 vem. Falta 6. Ai, ai, ai. Olha o presente. Agora pega o presente. Vem, presente. Vem, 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 vem. Falta 5, 5, 5. Não! Ai, miserável, vou aqui, vou tentar aqui.
Falta 6 ainda, né? Falta. Caraca, velho. Olha, o desafio tá lançado. Vamos ver quem vai bater esse recorde aí, hein? Nos amigos pegadores de todo o Brasil aí. Ai, chegou no... Falta 5. 5. Falta 5, galera. Vamos tentar pegar o presente aqui. Presente aí foi com muito carinho, porque... Ai, ó. Viu? Falta 5. Esse presente do Ali tá me dando mais trabalho que os bichos grandes. Falta 5, vou em busca dele. Bater essa meta dos 20 pelúcia aí. Em tentar no máximo 20 minutos. Se não der, mas tento pegar os 20 assim mesmo. Eu só paro quando eu pegar os 20. Lógico que eu vou pegar mais que 20, né? Mas esse é o desafio da sexta-feira. Nossa, Deus. Aquele ali é um love. Ele é bem pesado. É o coraçãozinho ali. É, não é? Pesando, né? Que meta, hein, velho? Nossa, Deus. E aqui, detalhe, nenhum foi na trava ainda não, hein? Nenhum foi na trava, ainda tá difícil. Vou tentar pegar aqui. Ah, falta 4. Falta 4. Contagem quatro. Regressiva. Falta 4. Deus é pai. Vamos na contagem. É isso que eu tô mandando agora ali, ó. A sua irmã ali, ó. É. Ali, ó. Eu tô tentando falar com ela. O Ali cavucou a máquina ali, já tá pedindo sacola já ali, viu, galera? Pra que os caras vão fazer essa música agora? Vai arrebentar meu vídeo. Nossa, a meta tá difícil, Pamela. Não, vai dar, vai dar. Vai ainda dar, tá falta faltando. Quatro, falta faltando. Quatro. Aqui, pega esse aqui verdinho. Oi? Esse verdinho aí, tá fácil, tá não? Vou tentar. Eu tô querendo pegar uns difíceis também, você sabe, né? Pra que os caras põem música, velho? Nossa, vai arregaçar, meu filho. Cara, nunca pôs música nesse shopping, velho. É só pra arregaçar o direito autorais. Ah, velho, nem viu. Eita. Nossa, praga, tem hora, viu? Falta tudo isso. Foi pegar? Não, pegou muito bichinho. Pegamos um bocado de bichinho. Ai, vamos bater a meta, gente. Tá difícil. Pegar quantos? Um bocadinho bom aí. Aí pegou, você já sacou. Você vai levar o seu aí? Eu vou pegar você, eu tô na frente, hein? Não tem problema, né? Ah, que bom. Olha, eu já tinha que ter jogado, né? Mas se a gente pegar, você tá certo, tem que gastar, não tem? Tem que gastar, né? Não tinha que entrar aqui, não. Aí, tá vendo? Você pegou a bunda, gastou mais de 20 reais, pelo menos eu vi. 20 a pouco, né? Tá bom, Arley, tá bom, Arley. Vai lá. Não pode ter falta 4. A gente só pensa que ficou ruim, mas ele gastou dinheiro. Tem uma coisa aí, não quebra nada, não. Mas falta 3? Falta 3, Pamela? Falta 3. Falta 3, gente. Primeiro que saiu na trava, né? É, travou, nem veio. Primeiro veio. Que vem na trava, viu? Ô, Ali, aqui é presente, você não deu trabalho, viu? É. O cavalo de Troia. É, os caras nunca pôs música ali naquela casa baia. Hoje, no meio do vídeo, eles não tacam a música. Com a música? Tem que editar o vídeo, véio. É o trabalho que eu vou ter por causa desses lojistas ali. Gente boa. Não posso culpar o cara não, que ele tá no trampo dele, né? Falta 3, Brasil. Falta 3, Ali, pra bater a meta de 20 pelúcia aqui. Mas agora o negócio enjambrou aqui, tá? Vai dar Brasil. Vou ter que buscar do lado de lá agora, velho. Senão não vai dar, não. Eita! Eu acho que vai dar, hein? Pra puxar um sapo no... O pato no pêndulo e jogar ele aqui. Também acho. 3. Contagem regressiva. Falta 3, ó. Pra encerrar o vídeo. Vem, menina. Patinho.
Olha o alho, o pessoal acha que eu pego muito. Mostra o alho aqui que já fez. Vou falar igual. Eita, aí, ó. Eita, olha aí. Bota dois, homem bravo. Vamos jogar nesse bicho aqui. A Pamela tá insistindo pra jogar nele. Ele cai demais, quer ver? Olha, Pamela, caiu não, velho. Sabe uma coisa que eu aprendi nesses últimos anos jogando? Falta um, Pamela? Falta um. Falta um. Quando a Pamela falar pra jogar no bico, para de fazer o que você tá fazendo e joga no joga, bicho. Joga. A Pamela é de lá mesmo, nesse negócio. Tem mais visão. Tem mais visão. Tá de fora. É pra bater no menino então, semana passada. Cara, sabe que eu busco aquele no pêndulo lá, que é verde, pela cabeça? Busca. Será, olha, pêndulo alongado, né? Achou algum peixinho, Alan? Não, velho, eu tô soltando os bichos aqui pra ver. Ah, deu um cocão nele? Parece que vai vir. Que nem carro dinheiro, eu já tô pondo mais. Quer já pra ninguém falar que quer jogar mais. Quer jogar Raquel? Ô, me arrumou uma falatória. Ô, me arrumou, alô, obrigado, Deus abençoe. Obrigada, tá? Busquei, busquei. Barrigudo é seu pai. Chamou você de barrigudo na cara de madeira, viu? Vamos deixar assim. Aí, irmã, agora como é dica vai ter que editar o vídeo. Vamos completar a missão? Vamos completar a missão, hein? Completar a missão. Quanto de vídeo aí? Tá dentro do tempo, patrão. 16 tá. Minutos. Ah, então vamos lá. Aí, ó. Aí, ó. Ei, 20 pelúcias em menos de 20 minutos, né? Menos de 20 minutos. E sem tampar sensor, confere ali. Nós não tampa sensor não, confere o alho ali. Conta aí o alho. Conta esses bichos aí, o alho. Não, eu vou gastar o resto. Eu já bati a meta, eu vou gastar o resto do crédito aqui, pera aí. Tá certo. Bora. Eita, quase que acertou um pêndulo diagonal aqui do louco, velho. Peguei um calango, espera um calango aqui, calango seco. Vou galo seco lá. Vamos ver. Ah, isso vira capoeira, não dá não. Deu 3-1 aqui. Que beleza. Fica perdendo a entrada com o pé. Eita! 21! Já bati a meta, agora eu tô só gastando o pé. 21, né, Pamela? É, 21. Eita! Ah, vai dar 22. Agora vai dar 22. Virou de popo ali. Cadê o olho de vidro que eu te quero? Ai, ai, ai. Estreitou o negócio. Pô, oh, tem um gato azul novo aí que o braço dele tá todo esfolado lá. Tá soltando os sangue, tá saindo sangue nele aí, ó. Travou. Tá bem encaixado nessa. Velho, cara, bate a meta, viu? Graças a Deus, bate a meta. Né? Agora tô feliz. Pô, tô alegre demais, viu? Só que é incrível, pessoal, ele nunca pôs música, velho. No meio do vídeo, ontem eu vou jogar o dia inteiro aqui, não foram música. Hoje, lenharam meu vídeo. Aqui, você quer encerrar o vídeo aqui porque última, seu celular vai carregar. Vai? Vai. Então vamos despedir da galera. Vamos despedir da galera. E galera, tô igual o Hugo da Saga da Pelúcia. Tô despedindo, o celular vai descarregar. Vamos até onde dá, vamos até onde dá. Vai só mais duas jogadinhas aqui, porque nós vamos pegar mais de não sei quantos uns hoje, galera. Isso é só pra vocês se interagir, curtir aí o rolê nosso aí. Entendeu? Nós nem veio preparado pra isso, né, Wagner? Não. Achamos a máquina cheia, gente. Ô, Jesus. Não trouxe nem sacola, vocês não. Nada, trouxemos nada. Viemos a pé, viemos no deserto. Vamos ter onde dá aqui. Vamos ter onde dá. Se descarregar, não é culpa minha. Tô indo até onde dá. Na cabeça. Ó. Ei, lasqueira. Ó, tem um carioquinho ali, ó. Flamenguista, parece, não é? Parece. Aí, rapaziada, vamos despedir então aqui. Valeu a todos os seguidores aí, um salve. Não tô sem lista aqui, gente. Eu vou fazer uma lista depois, só de salve pra vocês. E obrigado, viu, Pamela? Pamela salvou. Aqui, ó. Eu não vou dar pelúcia pra Pamela não, tá? Pamela, o Ari já pegou o dobro que eu aqui. Entendeu? Entendeu. Tô brincando, depois a gente dá uma moral. Falou, galera, tamo junto. Olha lá. Mostra lá. Olha o que o cara faz. Esse cara é terrível. Olha lá, pra você ver. Olha lá, já pegou, já deixou uns 10 engatilhados ali. Isso aí pega mais que o homem aqui, tá? Você acha que eu pego isso, você pega mais, tá? Uhum. Terrível, olha lá. Valeu, rapaziada, tamo junto.